podcast. Povo do meu canal, hoje nós vamos fazer um passeio turístico em Penedo. Lá eu vou mostrar bastante coisa bacana para vocês. Eu estou aqui com a minha guia turística, né? A Betânia. Olha aqui, se apresente, minha amiga. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Betânia, eu sou da JNF Turismo e hoje nós vamos fazer um passeio incrível lá em Penedo. Gente, a gente vai conhecer a pequena Finlândia, a gente vai na fábrica de chocolate, a gente vai em vários lugares incríveis. E você ainda não conhece a JNF Turismo, vem com a gente. E a nossa passageira aqui, ó, especial, hoje ela vai mostrar algo maravilhoso para vocês. Aos pouquinhos a gente vai mostrar cada detalhe, se vocês vão amar esta viagem, conhecer, ok? Ai, meu povo, nossa primeira parada, olha aqui os artesanatos, olha que lindo. Olha o povo, olha o tamanho disso aqui, olha. Pessoal, já chegamos aqui no Penedo, o pessoal estão tirando fotos aqui, olha lá, que é lindo, maravilhoso, olha aí, ó. A senhora pegou, safadão. Oi, Mariane, onde que a gente tá? Onde que a gente tá aqui? Nós estamos aqui no ponto turístico de degustação. Olha que delícia, olha. Banana chips, olha. Qual a delícia. Muito bom. Temos também, pessoal, olha, a parte de biquíni, que a gente vai pra cachoeira lá. Oi? A parte de biquíni, de roupas, né? Pra ir às cacilheiras. Lá dentro, você tem que degustação. Vou experimentar, tá bom? Muito bom. Olha lá e fala assim. Fica aqui mesmo. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Gente, esse patê aqui que eu falei, gente. Mais uma criança aqui no meu canal, olha. Não, esse não é prova não. Isso aí que tá experimentando aqui. Quer experimentar? Deixa eu te dar. Vem cá. Ah, que as crianças aqui têm vez, ó. É bom? Fala o seu canal, que eu tenho que ver ela lá. Ó, também ganhei, ó. Deixa eu focar aqui, ó. Pessoal, olha aqui, ó. Ela acabou, joguei com morango com pimenta. Onde que tá, ó? Aqui, ó. Gostou? Ela disse que era R$9,00. Nossa, tá apimentado. Tá bom. Olha, tem que ser. Olá, tudo bem? Queres tomar doce de leite? Jabuticaba. Não é do aconchego, mas é de jabuticaba. Eu também faço. Tem guardanapo também. Olha que delícia. Ei, tudo bem, gata? A galera tá com chocolate na festa. Não tem? Quanto que é a bandeira? O que é isso, dona? Pessoal, alguém quer um saco mineirinho? Pimenta com morango. Pimenta com morango. Olha, tem dois geleia. Amiga, sai, amiga.
Amiga, tá 18. Por aqui, aí, 18. Trem da alegria do Ipeneiro. Pessoal do Aconchego na Roça, mandou aqui agora começar o passeio do trenzinho. O trenzinho vai ser um city tour, vamos conhecer todos os pontos turísticos e vamos parar na primeira cachoeira. E você que tá em casa assistindo aí, vai acompanhar o Adeilson, guia local de Peneiro. Tá lá no YouTube, tá? Muito bom! Ele tá aqui na folha, como é que ele vai te ouvir? Ah, ele pode ser de folha. Atenção, ela pode... Da Carol, pastinhas, geleias, queijos, produtos da roça. Aí ela dá um tchau pra vocês lá. Vem pra animação, pessoal! Aluguel do bicicleta aqui à esquerda. Aqui no Paulo Bernardo. Jardim da Garrafa. Olha ali, ó. Ferrari, profissional, ó. Até o almoço aqui, ela vai preparar o sorriso dela pra vocês, tá? Aquela moça ali, ó. Olha o sorriso do povo! Vai pro canal! Aconchego na roça! À direita, Shopping Azul, tem a loja Samira Biju lá no final. Tá? À esquerda, famoso café finlandês. À direita! Tem um café ali em cima ali, tem o Flamengo. Aí pessoal, tem cigarro, tem esquerdo, tá? Atenção, gente, ó. À esquerda, frente, o Shopping Pequena Finlândia, conhecido como Shopping do Papai Noel. Aí dentro que está a Casa do Papai Noel e a Rua dos Guarda-Chuvas. Criançada. Atenção, pessoal. Restaurante Montanês, ele é suíço e alemão. Aqui à direita, ó. Suíço e alemão. E o restaurante finlandês, Koska e Korva. Atenção, pessoal. À esquerda, Shopping Roda d'Água. Olha lá a Roda d'Água rodando lá. Atenção, gente, ó. Olha o mexicano aqui, direita. Aqui à direita, Shopping Vale dos Duendes. Que é isso? Os maridos tamo o olho da mulherada aí, porque tem bastante shopping querido, hein? Então, meu povo, aqui já é um ponto turístico, ó. Artesanato aqui com força. Olha isso aqui. Não é eu, né, Isa? Não é eu. Boa tarde. Boa tarde.
Aqui foi uma pequena parada que a gente está fazendo para mostrar o trabalho das artesãs do local. Olha que lindo! Estou na área que eu mais gosto. Olha. Boa tarde. Esses são os nossos trabalhos, cutelaria artesanal, todos os trabalhos feitos pela gente mesmo. Estamos aqui sempre sábado, domingo e feriados, nas três cachoeiras. Assim, além de vender, se quiser, a gente personaliza com o nome da pessoa. Vai. Aqui, ó, pessoal. Olha que coisa linda. Venha conhecer Penedo, as três cachoeiras. Agora eu vou lá na cachoeira, tá, pessoal?
Olha que lindo este boneco. Uma loja maravilhosa aqui em Penedo. O artesanato está ligado ao meu canal. Olha que lindo. Amo artesanato. Tem de toda qualidade. Veja essas lindas bonecas. Encerrando e a noite está toda iluminada.